Nesse vídeo eu vou mostrar um lançamento de Renew, que é uma máscara peel-off, e se você não sabe o que é uma máscara peel-off, eu vim aqui para te explicar. É aquela máscara que você aplica no rosto e aí ela seca e aí você arranca, mas para você entender melhor o que ela é, o que ela faz, eu já vou começar colocando cenas minhas aplicando a máscara e você não vai se arrepender porque ela é muito bonita. Coloca aí. Primeira coisa que você precisa saber sobre a máscara revitalizante peel-off de Renew, que tem fermento de cobre, é que uma máscara dessas você aplica de uma a duas vezes por semana. Aliás, todas as máscaras, tá? A máscara entra na sua rotina de pele depois que você limpou a pele, e aí você vai lá, aplica ela. Você pode aplicar ela de dia ou pode aplicar ela de noite, no momento que você quer se sentir mais bonita de pele, mais gatona, que você quer se preparar. E aí você aplica a sua máscara. Não esquece de sempre olhar no produto o tempo certinho que você tem que usar. Essa aqui seca em 20 minutos. Então, quando dá 20 minutos, você vai até começar a sentir ela assim, acho que tá saindo aqui, acho que tá saindo aqui. Aí você tira no tempo certinho. E aí, depois que você tira a sua máscara, você pode aplicar um tônico e seguir com seu ritual de beleza. Se você não quiser aplicar o tônico para tirar uns pedacinhos que ficam nela, você pode passar uma água micelar ou você pode até colocar um pouquinho de água se você quiser. E aí segue com os outros produtos que você gosta de usar: o seu sérum, o seu hidratante, o seu protetor solar, dependendo se você usou ela de dia, por exemplo. Mas o que que ela faz? Cada máscara tem uma função. Bom, para começar, que ela já é um glow quando você aplica, mas ela tem uma função de dar uma iluminada no rosto. Ela tem uma função de melhorar a textura da pele, deixar a pele mais macia. Então, na hora que você arranca ela, você vai sentir super gostoso para você continuar aplicando seus produtos, de dar uma hidratada também na pele. E ela ajuda a proteger o colágeno. Então, você que está usando os outros produtos de Renew, por exemplo, com Protinol, que ajuda a estimular o colágeno, você vai proteger o seu colágeno. Então, você casa os produtos. Outra coisa que ela faz, ela ajuda a remover as células mortas, porque na hora que você arranca ela, meio que vai tudo, entendeu? Então você já, pá, já tira ela, mas por favor, fica de olho, não faça mais de duas vezes na semana, use os produtos direitinho, que é pra sua pele ficar cada vez mais linda, pra você ficar cada vez mais gata ou gato. Aliás, atenção, os gatos também podem usar máscara, tá? Então todo mundo pode fazer máscara, todo mundo pode fazer skincare. Outra coisa que eu preciso falar, é indicada para todas as idades a partir dos 20 anos. Consulte sempre dermatologistas para você cuidar da sua pele direitinho. Eu vou acabar esse vídeo falando pra você tirar esse momento pra você fazer uma máscara bem maravilhosa, para você fazer umas selfies com ela também, porque a cor dela é linda. Então já aproveita, já marca Avon, entendeu? Marca Avon, me marca também se você fizer a máscara. E é isso. E vai pra vida, vai curtir o final do ano maravilhosa, com a pele macia, hidratada, renovada. E é isso aí.